É uma castanheira tradicional, a castanheira dos Carudos, que lá tem um barzinho, né? Aí o Carudo você já pode deduzir, né? Porque eles gostam muito do mundo. Aí, né? Aí o pessoal, eles têm tambores para fazer a batucada, é de lá que eles animam. No sábado, meio-dia, eu passo a cobra para lá, mas aí o rapaz bota no caminhão, leva para lá, aí eu já entrego eles lá. Vou ainda um aperitivo, um tiragosto, um camarãozinho, é típico do, né, da quadra. Aí o camarãozinho, aí fica os focos, aí fica animando a terra de descer em voz. Levanta a cobra, levanta a cobra! Qual é o seu sentimento, assim, como criadora de um evento que já faz parte da história da comunidade, que está crescendo de ano a ano e com uma resposta positiva da participação das pessoas? Qual é o seu sentimento, assim, de colaborar, assim, com a comunidade, com a cultura? Qual é o seu sentimento? Eu posso lhe dizer, assim, que eu fico feliz e me sinto, assim, útil, né? Eu sou formada em geografia, né? Trabalhei 26 anos como professora de geografia, né? E quando se fala assim, aposentou, eu acho assim, uma palavra tão pejorativa, né? Parece que a pessoa ficou parada, inútil, né? Então, com essa festa que nós idealizamos e caiu no agrado popular, não é? Que todo mundo, cadê a cobra? E a cobra? Este ano é a cobra. Aí aquilo, é como se diz, a voz do povo é a voz de Deus. Com essa voz das pessoas que me perguntam, e a cobra está de pé? Vai me dando mais incentivo. Eu fico que às vezes, sinceramente, até me emociono. Quando eu vejo tanta gente na nossa festa, não é? E todo mundo, é uma festa popular, gratuitamente. Né? Eu só peço assim a colaboração de todos, que eu vou para brincar. É uma festa para a família, né? Para a família, aí quem gosta da cervejinha toma, quem gosta do refrigerante toma, quem gosta da água toma, tem a comida típica. Aí, mas graças a Deus, né? É uma festa bem aceita, né? É gratificante, é um trabalho, né? É cansativo, é. Ele começa, vai apitar. Mas é bom, as coisas têm um sabor melhor quando é trabalhoso, né? Uhum. E a gente vê o retorno assim. Eu fico olhando, eu fico vendo as pessoas chegando. Eu fico feliz quando eu vejo minhas colegas. Meu Deus, a fulana está aqui, olha, o esposo dela está aqui, que eu não vejo em outros cantos, né? E aí chego na minha festa e eu fico realmente muito.
muito feliz, às vezes chego até a me emocionar. Thank you.